difícil de encontrar. Sua maneira de ser com as pessoas, sua forma de viver, retratam a sua bondade e o amor que você sente pela vida como um todo. Falar de você é falar de otimismo, de paz, de contentamento, porque você sabe viver e dar exemplo de uma vida bem vivida, como poucos sabem fazer. Mais uma vez, queremos deixar claro que não somos só nós, mas as pessoas que lhe rodeiam têm você em muito boa conta. E isso é ser bastante especial. Parabéns por ser assim e por sua especialidade. Você merece esse dia e muito mais. Feliz aniversário, seus amigos. Brilhar a luz que me trará você, e tudo nascerá mais belo em verde, faz o azul com a maré. Parabéns, parabéns, parabéns pra você. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parabéns pra você. Vamos lá, na palma da mão. Todo mundo comemorando com muita alegria. Hoje vai ser uma festa. Vamos lá, gente, na palma da mão. Todo mundo comemorando com muita alegria. Feliz aniversário, feliz aniversário. Parabéns pra você. Feliz aniversário, feliz aniversário. Parabéns pra você. Feliz aniversário, feliz aniversário. Muitos anos de vida. Feliz aniversário, feliz aniversário. Nesta data tão querida. Muito bem, agora, gente, vamos ouvir o discurso da aniversariante. Ela fala ou não fala, gente? Vem aqui, ó. Traz ela aqui do meu lado, fazendo um favor. Fala quem representou também. Fala quem representou. Eu falo muito, hein? Ai, gente, eu tô emocionada, eu tô chorando. Muito obrigada de coração. Esse projeto Som do Bom que se tornou uma família de verdade. Renata, Fábio, Marcela, Rússia, Gilene, todo mundo, meu marido, Arnaldo, Rodney, Marcela, gente, Cíntia, tem muita gente que, nossa, não tem espaço no meu coração para agradecer esse carinho. E eu quero dizer o seguinte, que o projeto não seria ninguém, não estaria aqui sem vocês. Porque vocês estão com a gente desde o começo, vocês batem o pé, faça chuva, faça sol, vocês estão aqui. Nossa, eu adorei essa loucura aqui de amor.
Gente, demais. Quem preparou? Eu acho que o pessoal do grupo do WhatsApp. Me emocionei muito. Vocês fazem a diferença e estão no meu coração. Pode ter certeza disso. Obrigada de coração, gente. Eu amo vocês. Meu filho, eu te amo, meu amor. Agora vamos ouvir os depoimentos. Quem vai falar primeiro, hein? Quem vai falar? E também tem os aniversariantes aqui. A Rony, Damas na Pista, a Glória, a Jo, a irmã da Bidu, cadê ela? A Gabriela. Parabéns pra vocês também. Essa festa também é de vocês. Pode ter certeza disso. Ele Price tá tocando. Mas não tem que falar, né? Bom, pessoal, é melhor não falar nada, né? Na verdade. Fala, tem que falar. Eu tenho que falar? Fala logo, Sâncio! Fala logo! Vamos, Sâncio, fala! Eu tenho que falar? Vai logo! Olha o salto! O problema é de vocês que vão ouvir São Pagode. Então, pessoal, seria fácil, mas não é falar dessa pessoa aqui, sabe? Dou minhas bancadas assim, mas tem, sabe, isso aqui é muito amor. Essa mulher trouxe felicidade pra mim. Ai, que lindo! Depois do rumo, assim, ela, como eu escrevi ainda há pouco, ela adivinha meus pensamentos, sabe? Deve ter alguma bruxaria aí. É uma gêmea. Por bem ou por mal, ela adivinha, sabe? Se eu acordei com vontade de comer peixe, ela, não sei como, ela sabe. Só sabe. Tem alguma bruxaria aqui. É nada, é amor! Isso é amor! Isso é amor! Também tem o sexto sentido, hein? Eu adivinho as coisas. Isso é amor! Ela adivinha pro bem e pro mal. Isso é amor! Ela realiza as coisas, assim. É fundamental na minha vida, assim. Além de ter me dado um filho lindo e maravilhoso. Assim. É verdade, Sérgio. Eu amo ela e já amo vocês Antes todos. dela você só comia pastel. Amo todos vocês que estão sempre aqui com a gente. Antes dela você só comia pastel, agora você tá comendo peixe. Verdade. Vanessa, você é a traíra que deve ter amado. Você, Sérgio, Fábio, as traíras. Vem falar comigo. Vai representar a família aqui. Eu quero dizer em nome do grupo, do WhatsApp, pessoal do Projeto Som do Bom, que tem palavras para dizer para você, é uma forma de carinho e demonstração do nosso carinho por você. E a melhor forma é mostrar o que a gente sente por você assim, cantando música, sendo feliz. Essa pessoinha aqui eu conheci no Projeto Som do Bom. Assim que eu olhei, né, bateu de cara, assim, o santo bateu. Ela é minha amiga até agora. Espero que seja pra sempre. É complicado. O Damas da Dança vai fazer 11 anos de pista, inúmeros bailes, inúmeras festas. Mas existem alguns que fazem parte do nosso dia a dia, né? Aquele que a gente torce para estar. E é com muita alegria que a família Damas da Dança na Pista agradece essa pessoinha tão especial, que mudou as nossas tardes e domingos. Conseguiu. Antes, domingueira era noite. Hoje é o dia inteiro. É isso aí, vamos juntar todo mundo agora para finalizar o DVD. Eu conheço essa minha amiga aqui, eu não sei nem quantos anos. É uma irmã do coração. Então eu não tenho palavra para achar no dicionário para me expressar o que eu sinto por ela. Não tenho palavras. Minha irmã do coração, só isso que eu tenho que falar. Não tenho palavras para me expressar o quanto eu gosto dela e ela sabe muito bem isso que eu gosto.
eu quero dizer que a Patrícia entrou na minha vida e nas nossas, né? E mudou a vida de todo mundo, né? Ela é uma pessoa especial, ela pensa em todo mundo, ela faz por todo mundo, ela não pensa assim, eu vou fazer pra mim, tudo que ela faz é pra todos, né? Eu tenho um amor muito grande, ela sabe, como irmã mesmo, respeito, carinho e admiração por essa mulher. E ela sabe que tudo que eu puder fazer por ela, eu vou fazer porque ela merece. Tem mais? Acabou? Posso? Acabou? Eita! Não, Fábio! Vai! Ó, é meu nome, Marcela! Vem aqui, amor! Anda, amor! Vai logo! Anda, amor! Vamos! Gostaria de parabenizar a Paty e agradecer a todos que participaram desse projeto aí que a gente desenvolveu aí e dizer que isso que nós fizemos para você é o mínimo que a gente pode demonstrar do nosso carinho, do nosso amor para você, pelo que você faz por nós, de coração. E eu acho que todos os presentes que não participaram também sentem a mesma emoção. Então vamos dar uma salva de palmas para a Paty! E muita felicidade, que Deus ilumine a vida dela, da família dela! Valeu, família! Tamo junto, hein? Obrigada, papai. Foi você, né? Com certeza. Esse negócio aí. Eu? Bom, é difícil, né, falar um pouco da Patrícia, porque eu e a Rússia conhecemos ela no momento, realmente foi no dia do aniversário dela. Vou contar uma coisa que ninguém vai acreditar. Roubando o espaço dela no camarote! Então, gente, só para poder, eu e a Rússia, eu acredito que nós amamos muito ela e nós trouxemos a nossa família também, aonde veio agregar mais ainda esse sentimento por ela. É uma pessoa muito de coração, né? Aonde que não existe pessoas que não possam se aproximar e ver que ela tem essa luz toda para poder brilhantar os nossos domingos aqui na Paulista, junto com a equipe Som do Bom, né? Então, Paty, de coração, parabéns, que Deus te abençoe muito mais, te acrescente na sua vida muita luz, muita paz e força para você continuar na sua jornada, tá bom? Obrigada, amor. A sua família, a Rússia, você eu já adotei, tá no meu coração. É isso aí, valeu, gente, muito obrigado, parabéns, Paty, muitas felicidades. Que essa data se repita por muitos e muitos anos em sua vida, sempre com muito amor, muita paz e alegrias, ao lado do Som do Bom, que te ama demais! E estão aqui de pé, batendo palmas para você e agradecendo a Deus pela sua existência. Valeu, gente, obrigado, tchau!